As brincadeiras ainda são as atividades principais dessa turminha de educação infantil de uma escola particular de Brasília. Eles têm entre 3 e 5 anos e ainda dão os primeiros passos no aprendizado. O Vinícius gosta de esportes. E também faço educação física, natação à tarde e jiu-jitsu às vezes à tarde. A escola oferece período integral da educação infantil até o 5º ano do ensino fundamental. As aulas regulares são intercaladas com atividades recreativas e esportes. O Davi está no 3º ano e prefere ficar o dia todo na escola. No integral a gente tem várias atividades. A gente não fica só estudando dentro da sala de aula. A gente sai, a gente fica às vezes ao ar livre. E a gente pode ter várias experiências no integral. A grade do integral é composta por todos os dias, eles têm um horário de estudo dirigido que complementa o conteúdo dado em sala de aula, e eles têm as aulas diversificadas, que hoje nós temos natação, robótica, inglês, psicomotricidade e música. Os alunos matriculados nas escolas particulares são em menor quantidade, mas eles passam mais tempo em sala de aula nos ensinos infantil e médio do que os da rede pública. A constatação é do Censo Escolar 2017, que faz um raio-x da educação no Brasil. No ano passado, a média de horas-aula diária nas redes pública e privada foi de 5 horas no ensino médio, de 4,6 horas no ensino fundamental e de 6 horas na educação infantil. Apesar dos alunos da rede particular ficarem mais tempo em sala de aula, tem muita gente nas escolas públicas que estuda até 11 horas por dia. É o caso do Gabriel, que está no 2º ano do ensino médio integrado com o curso técnico em informática em uma instituição do Gama, no Distrito Federal. Uma das atividades preferidas dele é desenvolver equipamentos eletrônicos com outros colegas para experiências científicas. Hoje ele só tem tempo para a escola. Antes eu estudava e ficava mais na minha, agora eu não tenho tempo para mais nada, além de estudar, fazer minhas coisas para poder passar e ter um bom ensino, ter uma boa faculdade. A Luana é outra que escolheu o curso técnico integrado com o ensino médio. Segundo ela, estudar em período integral exige mais do aluno. Minhas notas não melhoraram, mas eu posso dizer que quanto a aprendizado, eu aprendi muito mais, porque aqui eles cobram muito. Então é um pouquinho mais difícil tirar notas altas, mas eu aprendi muito mais do que eu aprendia na escola de um período só. Os dados do Censo Escolar de 2017 mostram que no ano passado mais de 585 mil alunos faziam o ensino médio em período integral nas escolas públicas. Mas esse número deve ser ampliado para 831 mil vagas até 2020. Isso vai exigir adaptação dos estudantes que fazem o ensino fundamental em período parcial, uma situação que já ocorre na escola do Gama. O fato de ficar o dia inteiro na escola, e aí eles têm mais tempo, eles interagem muito mais entre si e entre os professores.